favor? A gente conseguiu entrar no treino da Seleção Brasileira de Futebol de 5, única campeã dos Jogos Paralímpicos, ouro em Atenas, ouro em Pequim, ouro em Londres. E agora a gente vai mostrar pra vocês um treino incrível do craque Ricardinho. Ele já tá ali, ó. Vocês não vão acreditar no que esse cara faz, gente. É impressionante. Vai, coxa. Vem cá. Vai, coxa, coxa. Coxa, Ricardo, vai. Peito, Ricardo, vai. Peito, peito, cima do peito, peito. Vai. Sabe qualquer lugar. Cabeça, Ricardo, bora. Cabeça, cabeça em cima agora, vai. Gente, eu não me aguentei, eu tive que vir aqui, tudo bem? Posso falar um pouquinho com vocês? Ricardinho, como é que você faz assim essa sua noção espacial para saber onde é que você vai jogar a bola, qual a direção, qual a distância? O fato de eu ter enxergado normal até os 6 anos de idade me auxiliou, né? Eu faço muitas vezes uma imagem assim na minha cabeça do que tem ao meu redor. Eu conheço como é um campo, como é uma quadra, a bola, né? Eu lembro dessas coisas. Ele é sempre assim, Fábio? Acerta todas? É, muito dedicado e tem essa perfeição aí, né, nos passos, na finalização. Então é um cara que treina muito e com sempre acerta. Ricardinho, quando vocês estão em campo, no meio do jogo, como é que você sabe que não está passando a bola para o adversário? A gente tem que se basear pelo som. Então, quando eu estou com a bola, por exemplo, meus companheiros pedem e a gente conhece muito bem a voz de cada colega, né? Então a gente tenta passar a bola em cima do som da voz, só na prática mesmo, para ver, é mais... Haja prática. É, muito, muito treino, diariamente. E o tato? Tato só nos argentinos, pra dar uma chegadinha de vez em quando, que eles dão na gente, né? Ricardinho, agora chega aqui pertinho. Cortou. Vamos mais uma, menos sussurrada um pouquinho. Menos. Ação! Agora eu fiquei sabendo que essa seleção não é só boa de bola, é boa de samba também, é isso mesmo? Valeu, editor. Caiu um pandeiro aqui na minha mão, vou tentar acompanhar vocês. Vamos fazer um samba, gente? Pode chegar aqui todo mundo, chega aqui. Vamos lá? Vem que você que aqui tem craque, você não vai se arrepender. E vem que você pro 45.